Olá, galera massa, galera do canal Feiras e Eventos. Apresentar para vocês um terreno que fica logo aqui na frente, galera. São 7.200 metros. Terreno da hora, bem localizado, bom e barato, viu? Vou mostrar aqui o acesso. A gente tá aqui, ó. Aqui é onde dá acesso para lá, ó. Estrada é um tapete, toda empissarradinha. Igual uma BR, viu? Estrada da hora. Aqui é a BR que dá sentido ao Juazeiro, ó. Aí subiu ali, sobe a serra. Voltando pra cá, ó. Descendo pra cá, pega a BR, ó. A BR que dá sentido, Araripina, ó. Aí dá sentido, pega a BR-316 lá, ó. Dá sentido ao Piauí. Descendo. Subindo pra cá, ó. Araripina, Ouricuri, Serra Talhada, Recife. Muito legal. E pegando de lá pra cá, vem. Pega essa BR aqui, galera. E entra aqui nesse trevo aqui, ó. Estrada muito boa. Como eu já falei, aqui é a pista que dá acesso. BR PE 585, sentido ao Juazeiro. Ali pega a serra em cima já, ó. Acabou de subir esse topinho ali já é a serra. Vamos lá, ó. Vamos pro vídeo, galera. Olha, galera, pra você ver, ó, a estrada é um tapete, ó. Depois que sai da BR, pega a estrada aqui que dá acesso ao terreno, ó. Tapete a estrada, toda empissarradinha, top de linha, viu? Tá chegando aqui no terreno, ó, como eu falo pra vocês aqui, ó. Pessoal aqui vive de vender água mineral, ó. Água aqui só não é. Não tem o selo, mas é com água mineral, mesmo sabor. Aí, tudo é poça. Aqui é os vizinhos, galera. O terreno fica mesmo ali, ó. Todo canto aqui tem poça, ó. Olha, galera, é mais poça, ó. Você fazer plantio, moral, não tem outra chácara aqui. Aqui é vizinha aqui já, ó. Pega do terreno, o terreno fica ali, ó. Olha, galera, aqui é a estrada principal, ó. Dá acesso aqui à vila, pra cá, chama Vila do Cavaco, tem posto de saúde, escola boa, muito legal, viu? E aqui é a que dá sentido, Araripina, pra cá, Araripina fica pra cá, estrada boa, muito perto, tá dá 12 km aqui pra cidade, bem legal, viu? E o terreno fica mesmo aqui, ó, fica aqui assim o terreno. Olha, galera, bem da hora o terreno aqui, ó. Estamos chegando aqui. Um desse aqui da frente já foi vendido uma tarefa. Porém, tem 7.200 metros quadrados aqui, que é igual a dos tarefas. Chegou no canal aí, senta o dedo lá e curte e compartilhe o vídeo. E você vai tá falando diretamente com o Wilson Souza. Negociar diretamente comigo aí. Vou deixar meu número. Tem vários que sabem aí. Vou mostrar o passo a passo aqui do terreno. Pra você ver que é bem da hora. Não mandei roçar porque o rapazinho colocou os animais aqui. Roçar acabou o pasto. Os animais dele, que ele gosta de uma vaquejada. Mas aqui nós já estamos entrando no terreno aqui, viu? Mostra, andar nos quatro cantos aqui do terreno pra você ver. É bem bacana, bem da hora, viu? Água rasa, água doce. Aqui já tinha vários poços. Porque o rapaz não ligou mais e os poços entupiram. A gente pega uma cisterna. Ó, a estrada do terreno é aqui, galera, ó. Esse pé de manga. Tá aquele pé de árvore lá. Ali, ó. Pega ali assim, ó. Aí vai, nós vamos mandar nos quatro cantos pra mostrar pra vocês o tamanho, ó. Você vê como é. Aí daqui é extremo. Muito bom, viu? Pega uma cisterna. Mostra ali, energia boa, ó. Ó, a energia aqui, ó. Bacana, dá legume, galera. Sem contar que a água rasa, né? 30 metros você tem água aqui, 30, 40 metros tem água boa. Tá um vento danado aqui hoje, galera. Não vai sair um pouco de vento aí. Aí essa aqui, galera, é aquela que eu mostrei a vocês, ó. Porém, já foi vendida. Que pega aquela cisterna, aquela casinha pra lá, 3.600 metros quadrados. Aí pra cá é o que eu tô vendendo agora, ó.
Aí daqui uns 15 ou 20 dias, se a gente não tiver vendido, que eu quero, espero que venda logo, né? Se não tiver vendido, eu vou roçar. E o rapazinho vai arrumar o lugar para botar os animais dele. Vou passar o trator e fica só. Fica bem legal para mostrar a vocês. Aí pega essa cisterna aqui já. O poço aqui é muito barato para você cavar. Com 6 mil pontos você instala o poço. Muito tempo que foi colocada água, cisterna boa, 50 e poucos mil litros, 52, ó, cisterna grande. Para fazer uma cisterna hoje é uns 10 mil conto quase, fazer uma cisterna dessa, ó, muito bom o terreno. Dá uma volta aqui nos cantos para você ver. Aqui tá o mato, porque sem roçar, chovendo muito, o mato aumenta, né? A visão aqui é vizinha, tudo vizinho, tem vários poços, não sei, vou mostrar para vocês aí, é bem bacana. É aqui, eu vou mostrar aqui, dar uma volta aqui. A cerca não tá muito boa, galera, é uma cerquinha razoável, né? O terreno é esse, ó, o terreno é esse para cá, cerquinha. Na realidade tem que desmanchar e fazer de novo, fazer uma cerca boa, né? Para fazer água aqui é muito fácil. Terra é muito bom. Tu vai andar aqui nos cantos para você ver, ó. Toda terra macia, não tem uma pedra. Sítio Cavaco, Araripina, Pernambuco, viu? Um show de bola. Se é um ventinho hoje, até é bom. Pega lá naquele posto, ó. Vem pra esse pé de pau aqui, ó. Energia boa. Aí volta pra cá. A gente vai olhar aqui pra mostrar pra vocês. Aqui é extremo, ó. Esse canto aqui, ó. Vai pra lá, ó. É assim. Bacana, vou guiar aqui e mostrar pra vocês. Lembrar vocês, galera, que tem chácara, fazenda, sítio, e tem interesse em a gente divulgar, a gente em contato com a gente, que a gente marca uma visita, dependendo do lugar. A gente vai com todo prazer, galera. Dependendo da distância, a gente não mede esforço. Canal Feiras e Evento, Wilson Souza Variedades no YouTube. Graças a Deus a gente tá sendo um sucesso, né? Sucesso de venda. É, primeiramente Deus. Segundo a vocês aí, né? Que vem dando aquela força na gente. Força da hora. E vocês se ligam aí no canal, que essa semana vai ter muitos vídeos top, bem bacana, bem da hora pra vocês. Olha, galera, o vizinho aqui plantou um capizinho, ó, desse capim sempre verde, ó. Que eu falo pra vocês que eu tenho lá na propriedade, ó. Aí tem vários, tem dois pés de manga dentro, uns pés de pitomba, caju, ó. Vou mostrar aqui pra vocês aí. Bacana, galera. Terreninho, ó. Posso ver com uma duas tarefas. 7.200 metros quadrados, não é muito pequeno, ó. Pega lá, ó. Vem pra lá, pra gente sair agora. Voltando, com um pé de manga que tem aqui de trás. Vamos rodear ele todinho pra mostrar pra vocês. Pra você ver como é. Bacana, terra macia, bem localizado. Lugar bom de se morar, pra criar. Porque você bota uma engordinha de carneiro. Uma criação de galinha, sei lá o que for. É da hora, viu? E o preço é ótimo. Apenas 32 mil reais. 32 mil reais. Apenas só vendo, galera. Não troco. É, e à vista, viu? Que a gente só posso vender à vista esse terreno aqui. Ó, aqui é. Não faz canto aqui, ó. Você vê que não é muito pequeno, ó.
Vai lá naquele pé de manga, lá no fundo. Aí desce, passa perto da casinha lá. Vai lá para aquele pé de pau lá, ó. Aí de lá volta para cá, ó. Porque aqui, vou mandando roçar aqui para ficar bem bacana. Mas eu quero vender antes de mandar roçar, né? Mas eu mando roçar assim mesmo. Para o dono já receber limpinho no grau. Bem da hora, ó. Galera, aqui, ó, como eu mostrando para vocês, lugar bom, tem escola boa. Escola bem da hora, perto da cidade, estrada boa. É posto de saúde aqui próximozinho, só dá um quilômetro aqui pro posto. Fica aqui a estrada principal, ó. Voltando para cá, ó. Aqui sentido o Cavaco, que é o povoado. E aqui a cidade, ó. Lugar bem tranquilo de se morar, se viver, né? Quem tá precisando de paz, isso é um lugar bem legal. Vou seguir aqui a mostrar o outro lance aqui para vocês. Você vê como é bacana. E só tá. Vou ver se eu acho a marca do poço ali, galera. Mas tem que desentupir. Ele tá cavado, mas tem que desentupir. Que foi tirada a bomba. Ele não mexeu mais. Tem um pastinho aqui. Eu fiquei com dó do rapazinho. Porque quando roça aqui, passa o trator, fica só o chão. Maior e aqui mostrar pra vocês. Ela dá bastante pasto, galera. Aqui é os animais dentro direto. Terra toda macia. Tem pedra. Plantar aqui dá. E tem um vizinho ali, galera. É porque não sei se ele tá lá pra gente mostrar. É uma uva, quero que você veja. Coisa linda de se ver, viu? Plantio de uva. Vou ver se eu acho o poço ali pra eu mostrar a vocês que é no mato. Aí, galera, aqui na extrema, ó, pega até aqui, ó. E vai pra lá. A gente foi. E desce, pega naquela casa lá. Então a gente foi lá. Galera, aqui imagem, imagem do pé de serra, como é lindo. Ó, galera, mesmo aqui já fica a Serra do Jardim, ó. A minha serra aqui do outro lado, ó. Subindo aqui a nossa serra. Serra do Jardim, já pega mesmo aqui, ó. Bacana, né? Olha como é linda a imagem. Aqui nós estamos no sertão, por isso que eu falo pra vocês que é fundo lá pra Carrapuça. Aqui é bem baixo, né? Onde nós estamos, ó. Lá a serra pega alto, ó. Vendo, ó. Aí por isso que se torna mais caro pra cavar. Mas tudo é água doce, água boa. Aqui é o mesmo sentido lá. Da nossa serra ali, ó. Do nosso rancho, chácara da Boés. Sítio isto é uma maravilha. Visão da hora, galera, aqui, viu? Só tá faltando um dono. E esse dono pode ser você. Chega pra cá que nós faz negócio. Aí, galera, aqui é o poço, ó. Do qual eu falei pra vocês, ó. Aí tem que dar uma desentupida nele, galera. Porque ele foi tirado a bomba. E tá um pouco meio entupido. Tem que dar uma desentupida nele. E só colocar a bomba. Jogar água pra fora. Água boa, doce, viu? Água potável, no jeito. Aí, galera, aqui é portanto é muito barato. Porque um poço desse aqui, né? É energia boa. E ele só tá entupido. Pouca coisa a gente desentope. E a cisterna dessa daí. Um preço desse, né? Apenas R$ 32.000. Bem bacana, viu? Que é da hora. Vai ficar aqui, galera, uma energia boa. Você podendo construir a casa aqui, ó. Tá bom, a casa aqui no meio, ou lá no canto, você é quem sabe, ó. E o poço aqui pertinho, ó. O poço fica aqui. E a cisterna fica mesmo aqui, porque tá no mato, não dá de ver, galera, ó. Mesmo aqui assim, ó. Aqui com meia hora com trator, com roçadeira aqui, a gente deixa bem bacana, viu? Deixa um show de bola, né? É isso aí, galera. É que eu falei pra vocês, essa semana vai ter vários vídeos bem top, bacana pra vocês. Propriedade, show de bola, chácara. Muita chácara vai ter essa semana no preço, viu? Daqui fim da semana a gente tá postando aí. Chácara boa e barata. Toda instalada com poço. Um baia para cavalos, ponto de venda. Bem da hora. A gente vai trazer uns trabalhos para vocês essa semana.
Fique ligado aí, que é um show de bola, viu? É isso aí, aqui foi mais um pequeno vídeo. Canal Feiras Evento, Wilson Souza Variedades, no YouTube. Um forte abraço a todos. Se inscreva, não paga nada, galera, para se inscrever. Tá nos apoiando, deixando seu joinha, compartilhando, nos incentivando. Para que cada dia eu traga mais novidade aqui do nosso canal. Valeu, fiquem todos com Deus. E até a próxima, se Deus quiser. Tchau, fui.